chat, vocês lembram da última sessão de Kids on Bike lado B, enquanto a gente espera a Lulu. Desesperada. Bom, então não tô mais no chat, né? O que, que eu me lembro da última sessão de Kids on Bikes? A gente tava lá na represa, onde a gente encontrou uns vestígios de sangue no chão e tal, né? Que era onde tinha na verdade, um corpo, né? A polícia tava lá, teve tudo isso aí. A Lena não se cobriu de lama em algum momento? Sim, ela se cobriu de lama para não ser vista pela visão de calor dos drones, ou sei lá quem, que ela tava tentando fugir. Mas eu gosto que o chat lembra que a Amandinha tá com carne na mochila. Exato. Aí a gente foi seguindo... A gente seguiu uns rastros, uma coisa, né? A gente seguiu alguma coisa. E a gente foi parar numa cabana que Vocês tinha ali próximo. Barulhos, lembra? Barulhos, isso. Uhum. Fomos atrás da cabana. Aí entramos nessa cabana, onde tinha uma mesa posta com umas comidas meio tipo... será? Né? Também tinha um balde que era com alguma coisa dentro que parecia sangue a princípio. E a gente encontrou também um livro com a lenda da Chorona numa estante, né? Que tinha ali. Estante, exatamente. Vocês levaram tanto o livro quanto a carne. A mãezinha surrupiou o livro e a carne e colocou na sua mochila. Isso, porque a gente tinha a ideia de analisar no laboratório da escola para ter certeza se era carne humana ou carne de animal. O que, que vocês descobriram, inclusive? A gente descobriu que era carne de animal. Carne de animal. Mas o sangue de cordeiro, não era? É, eu não lembro de que era. Eu não lembro exatamente, se eu dei pra vocês, tipo assim, o que era a carne. Eu não era lembro. Uma carne, vocês podem... Vocês, inclusive, se é de cordeiro agora, é de cordeiro. Vocês resumiram o que é. Então, não era de cordeiro. Tá anotado aqui, era carne de coiote. Coiote. Ok. Olha só. Mas o balde que tinha lá, a princípio, a gente acha que era sangue humano, mas misturado com alguma outra coisa. Que a gente não soube definir. Aí a gente foi almoçar na casa da mãe do Nathan. E eu gostei. Uma cena maravilhosa. Isso, pô. Coberta de lama, totalmente coberta de lama, a Lena, coitada. Eu gosto que nas minhas anotações tá: fomos almoçar na casa da mãe do Nathan, que trabalha pro governo. Trabalha pro governo, ela trabalha. Ela trabalha na prefeitura. Tá anotado lá. Aí a gente foi pra escola analisar o sangue e a carne. Lá a gente achou, num daqueles quadros de coisa de rolha, um bilhete da mulher que gravou a fita que passou no rádio. Da Rio de Janeiro. Dizendo isso. Era um cartaz, inclusive, com letras coladas. Era isso, aquela coisa bem... Jornal, revista e tal. E aí ela falou, dizia ali que ela sabia da gente. E que era pra gente tomar cuidado com os carros pretos. Aí, quando a gente terminou de analisar ali o negócio do laboratório e tal, que a gente descobriu, né, da carne, do sangue, o que era, a gente saiu e achou essa fita no porta-mala do Zion, que tinha aquele vídeo bizarro do homem com um chapéu e um machado ensanguentado. E foi isso, não foi? Foi exatamente isso. Alguns Desculpa, Ana, te interromper. Ela falou que a gente tinha que tomar cuidado com carros pretos. Isso. E a gente viu um menino ensanguentado entrando num carro preto. Exato. Isso. Vocês... Inclusive, teve depoimento, se não me engano, foi o depoimento lá que falaram no rádio, não foi? Foi. Sobre um carro, sobre carros pretos, o não sei Pietro, aonde. Tá. Também conhecido isso. Como Guaxa. Isso, exato. O Pietro viu esse alguém entrando, né, nesse carro preto. E a gente viu uns carros pretos andando pela cidade também, não vimos? Sim, vocês estão vendo bastante carro preto andando pela cidade. Você, inclusive, viu bastante, né? Uhum. A Lena é bem perspicaz nesse assunto. E vocês...
o que mais vocês perceberam que tem né, dessa situação toda? Tem os corpos, né, que estão foram levados para casa da Amandinha para serem feitas a autópsia. A necromancia. A necromancia. Ok, é uma das coisas. Exatamente isso. Ali. É uma das tradições de família. Eu acho que ia dizer autópsia ou necrópsia. Isso, necrópsia é o que tava lembrando, mas daí eu fui pra necromancia, né? Tudo bem. Aí. Mais autópsia. E são quatro corpos, né? São os três que foram assassinados, mais a moça que era a rainha. Uma das rainhas pato da cidade. Você e a policial que, né, tá sempre ali em contato com vocês, a gente sabe que é a Susan Bale, que é uma das que estão investigando o caso. Além disso, a gente tem aí um certo julgamento da cidade em relação ao que tá acontecendo, porque a gente tem muita... opinião sendo divulgada na rádio local, né? Com o Fred e a Edna Comédia, que são os dois radialistas locais. E, basicamente, a nossa sessão vai começar a partir desse momento, assim. O que que aconteceu? Como a gente passou esse tempo... Eu vou andar um pouquinho com vocês pra gente começar essa história. Então a gente vai começar enquanto o Lu não chega, tá? Porque como eu me lembro, Lena ia passar a noite na casa da Amandinha. Uhum. Vocês iam passar a noite, né? Lena tinha combinado com as mães ali que ia passar a noite na casa da Amandinha. Então, já que estamos só as duas aqui, por que não realizar essa cena, não é mesmo? Excelente! Então, senhoras e senhores, vamos dar início à nossa aventura de Kids on Bike. Eu vou colocar uma musiquinha aqui pra gente. Deixa eu ver se vocês estão ouvindo a musiquinha. Background. Eu queria dar os parabéns pro Culto do Caos ali, porque o pessoal tava falando que é a Rádio Guaxa. E o Culto do Caos disse que é a Radio Guaxa. Achei muito bom. Parabéns. Muitas referências musicais, maravilhoso. O Zion aprova, inclusive. Bem, então, senhoras e senhores, voltamos a Rio dos Patos. Depois de um momento de hiato, nosso grupo de crianças volta a investigar os mistérios de Rio dos Patos. Depois de receber uma fita suspeita, de investigar uma cabana abandonada, ou não tão abandonada assim, Lena e Amandinha deixam a casa de Zion com suas bicicletas e vão... passar a noite na casa de Amandinha. Nathan também sai esse dia. Ele vai pra casa dele. Cada um vai pro seu canto. E eu quero saber como é essa volta pra casa de Amandinha. Eu passo aqui a narração para as minhas jogadoras. E é com vocês. Bom, a gente tinha combinado porque a gente queria dar uma olhada nas tretas do teu pai, né? A gente queria dar uma investigada dessa, né? Então, a Lena, ela tá... Ela tá no estado natural da Lena, que é vibrando. Então ela é aquela pessoa ansiosa que não para, a perna fica o tempo inteiro... Pá, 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 pá. Sei como é. Isso. História de vida, sei como é. Então, a Amandinha, como a clássica Amandinha também... Ela tá completamente apática, andando em silêncio. Ótimo. Como a gente tinha comentado na sessão passada sobre as bicicletas de vocês, né? A Lena até contou que a dela tinha aquelas coisinhas, tava toda cheia de... A típica bicicleta... Eu imagino que a bicicleta da Lena, como ela é a mais novinha, seja um pouco menor do que as outras, sabe? De uma vida real, assim. Sim!
E a gente vê essa cena, então, das duas indo de bicicleta, no entardecer, sabe? O crepúsculo caindo, aquele contraste do céu colorido de Rio dos Patos e a Amanda totalmente, né, com aquelas suas roupas pretas, dark, e talvez a Lena com essa jaqueta verde dela, bem mais colorida, bem mais animada. E ela fala o tempo inteiro, assim, ela fica... E se a gente encontrar que, na verdade, o teu pai tá trabalhando pro governo pra ocultar todos esses cadáveres? E se a gente encontrar que, na verdade, a máfia tá envolvida? Porque eles estão... São eles que estão matando as pessoas? Porque essas pessoas devem dinheiro pra eles. E se a gente descobrir que, na verdade, e ela fica... O tempo inteiro. E o que torna a cena ainda melhor é o fato de que a bicicleta da Amandinha não é qualquer bicicleta. É aquela bicicleta que tem aquela roda enorme na frente. Né? Então, a Lena tá falando isso tudo lá de baixo e a Amandinha está apenas plácida na bicicleta ali em cima. Do tipo, pedalando bem devagar pra não ganhar muita velocidade na frente da Lena. Mas o tempo todo pensando assim... Se essa garota me encher o saco demais, eu saio. Entendeu? Eu saio correndo rápido. E ela vai ficar perdida e vai morrer nessa cidade, entendeu? Mas ela não vai fazer isso. Ela pode não admitir, mas ela gosta da Lena. Oh. Ok. Então vocês fazem ali o caminho até da casa do Nathan até a casa da Amandinha. E vocês chegam. Amanda, sua casa está... Como sempre, luzes da frente apagadas, sua avó já deve ter ido, sei lá, dormido no sofá, esquecido de limpar, ligar as luzes. E seu pai tá trabalhando nos fundos, no necrotério. O resto da minha família tá em casa? Você quer que eles estejam em casa? Ah, é pra Lena ter a experiência completa, né? Ok, então. Estão todos em casa. Como é a sua família, Amanda? Então, a minha família é normal. Completamente normal. Eu tenho um irmão, né? Eu tenho um pai, eu tenho uma mãe. Eu tenho um irmãozinho que tá a caminho, né? Eu espero que ele morra. Eu tenho meu tio, eu tenho meu outro tio, eu tenho mordomo. E eu tenho muita gente. Todos eles moram na sua casa. Isso. E tem uma mão também. Que é o gato e você chama de mão. Isso. E essa parte é um pouco mais difícil de explicar, por isso que eu não explico. Uhum. Okay. Mas eu não vou explicar nada pra Lina, entendeu? Ela só vai ver uma confusão de gente... Pra Lena. Ela só vai ver uma confusão de gente pra todo lado. E é tudo tipo... É tudo mórbido, assustador, sabe? Mas ao mesmo tempo parece muito uma família mesmo, sabe? Essa coisa de família, assim, um implicando com o outro e tudo acontecendo ao mesmo tempo. Enquanto isso, infelizmente, você não tá vendo os meus pais juntos, porque meu pai tá trabalhando, mas eles juntos é insuportável, que bom que você não tá vendo. Porque eles se amam. É esquisito. Mas é isso. É a família acontecendo. Uhum. A Lena, ela não se sente intimidada pela parte gótica da família, porque eles estão se comportando como uma família. Ela estaria mais assustada se eles estivessem todos de terno, muito arrumadinhos, porque é assim que as pessoas do governo se vestem. Ah, entendi. Então, não sendo do governo, tá de boa. Isso. Não sendo do governo, ela tá mais tranquila. Ela sabe que é o governo que tá por trás de tudo. Perfeito. Beleza. Você vê a mãe da Amanda, assim, ela tá ali colocando comida pro irmão da Amanda, tipo, meio que aquele padrão família, sabe, normal. E aí, oi, senhora! Olá, Amanda, você trouxe uma amiga. Amiga, Amanda? Não foi minha escolha. Eu vim dormir aqui, a minha mãe, as minhas mães deixaram. Que bom! Também não foi minha escolha. Que bom! Ela olha pra você assim. É bom você ter amigos, Amanda. É muito bom. Eu não sabia que você tinha amigos, Amanda. Você sempre trata eles tão mal, querida. Se você falar amigos mais uma vez, eu vou te matar. Eu adoro esse carinho da minha filha. Ela sorri pra você, sabe? Ela é engraçada.
Ela tem um jeito próprio dela. Lena, você quer alguma coisa? Um vinho? Uma taça de bourbon? Eu tenho 12 anos. Um suco de uva. Um suco de uva. Ela vai na geladeira, ela fala. Abre a geladeira. Eu vou providenciar. Podem ir para o seu quarto. A Mandinha não fala nada, ela só começa a subir pro quarto. Ela vai seguindo. Onde é que fica o teu quarto? Tu divide ele com teu irmão? Vocês estão bem? Vocês gostam de brincar? O que que vocês gostam de fazer juntos? E aí, quando você entra no quarto da Mandinha, ela é um próprio ritual satânico, o quarto, entendeu? Tem um pentagrama assim no meio do quarto, e óbvio que tem velas assim nas pontas, né? Tem algum sangue ali no meio, um coração de algum bicho que você não consegue identificar de primeira qual é. A cama dela é um negócio lá no canto, assim, preto, óbvio, tudo preto, Sim. bastante preto, caveiras, garrafas com aquelas coisas preservadas, sabe, em formol, essas coisas assim. Então, um bando daquelas coisas assim. E ela tem. A Isa tá aqui? Tem alguém com aracnofobia aqui? Eu acho que não, acho que a Isa não está aqui entre nós. Tá. Ela tem uma tarântula, né? Aqueles vidrinhos, Num os aquários. vidrinho, num terráriozinho, assim. Terrário, esse é o nome, é um aquário sem água. Isso, é um aquário de terra. Perfeito, então. A Lena, ela olha tudo assim. Tem alguns objetos, ela cutuca um pouquinho, assim, tipo, tem uma caveira em cima de uma estante ali. Ela vai lá e tipo, só encosta assim com o dedo. Aí ela passa, ela olha ali do lado. Oi, Lulu. Oi, Lu, peraí. E ela olha ali do lado e ela vai assim. Essa guilhotina é de verdade? É. Agora foi. E qual é o nome da tua aranha? Putz, eu não pensei nisso. Chat, qual seria um bom nome para a aranha da Amandinha? Pô, a gente tá online, é isso mesmo? A Estamos gente tá online. online, Lu. Caralho, Pivete. Boa noite, galera. Mas como é que é? Câmera já tá online já? É isso mesmo, não? Já tá. Eu tô. E Câmera? nesse momento você é a Lena. Nesse momento você é a Lena, mas eu estou arrumando. Oh, mas ai, gente. se eu tivesse sem roupa aqui, Ia ser ia um ser problema. Se eu tivesse sem uma. roupa, as visualizações iam de 13 para 47. Ia ser um problema ou uma solução, né? Como Ia diria vir todo mundo o Romão. instantaneamente assistir, assim. Seria De incrível. 13 para Eu te 69. recomendo da próxima vez, Lulu, que daí a gente. Combinar isso. Eu tenho uns métodos aí de sedução aí que eu tenho gostado de usar, que eles são cabíveis para Twitch, e aí Olha só. funciona. Não, eles cabem. Eu fiz esse Apropriadas. teste. Deu Fez esse certo. teste. Eu recebi elogios assim. A Sam, ela deu a sugestão do nome Lucas, então vai ser Lucas. Perfeito. Então, ela vai falar, Lucas. A Lena tava esperando, sei lá, um nome trevoso, tipo, Laracna. Mas é Lucas. E ela fica tipo, eu posso pegar na mão? Pode. Ele não Mas morde? você acha que aranhas mordem? É. Ó, fica à vontade, tá tudo bem. Bom, Peraí, peraí, ela. peraí, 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 peraí. Então quer dizer que a aranha não morde? Elas estão. Não tá lá, peraí. Elas Na estão na janela. casa da. Escuta uma voz, olha pra janela, tá o Zion Eu pendurado. acho que seria ótimo se isso acontecesse, inclusive. Seria maravilhoso. Que Eu já você. entrei. Eu entrei no Porque personagem. elas estavam na casa da Mandinha, que ela foi passar a noite depois de saírem da sua casa. Elas Isso. olham pra janela e está o Zion. É isso. Calma Exatamente. agora. A Lena tava indo botar a mão pra pegar a aranha, assim.
E aí ela escuta a voz do Zion, ela dá um pulo, assim, ela pula 3 metros pra trás. Como é que tu subiu aí? Antes de você falar qualquer coisa, desculpa, Lu. Mas é porque a Amandinha vai pegar uma das pelúcias, que ela tem pelúcia no quarto dela, né? Ela vai pegar a pelúcia, arrancar a cabeça e apontar na sua direção, entendeu? Porque tem alguém invadindo o quarto dela, ela não sabe quem é. Então, tem uma adaga dentro do bichinho de pelúcia. Né? Então, ela tá apontando uma adaga pra você com a cabeça de um bichinho de pelúcia, como a parte que a gente segura da... punho, empunhadura. Isso, punho. Exatamente. É isso. Ah, o Zion tá olhando aquilo ali e pensando assim... ok. Não precisa tanto. Não precisa tanto. Acho que a gente pode, sei lá... bom. Uma vez eu escutei uma história lá no Brasil que tinha um lance de faca num boneco grande. É verdade essa história? Eu não sei. Eu nunca fiz isso antes. Eu sou americana, eu não sei nada sobre nenhum outro país. Tá cedo ou tá tarde? Tipo, tá cedo ou tá tarde? Tá tarde. É, tá tarde, tá anoitecendo já. Ela vai passar a noite na casa da... Eu vou virar pra você e falar, o que, que você tá fazendo aqui? Vocês sumiram e eu vim atrás de vocês? Na verdade, eu vim trazer uma fita pro seu pai. Por que é pro meu pai? O seu pai é coroa. É uma fita bem específica ainda. É uma fita, Zion, com músicas românticas para um jantar romântico. É o... Deixa eu ver aqui, cara, qual que é. Porque, pra quem não sabe, o Zion tá dedicadíssimo. O Zion ele tem uma parada que ele faz, que é o de... Ele testa todas as mixtapes. Antes dele entregar, dele dar de presente, ele testa, tipo... Tipo, ele testa muito, então ele escuta várias vezes pra ver se tá dando liga. Se as músicas dão liga. É porque eu tô tentando abrir aqui, só pra me ver aqui. É porque eu não lembro. A um foi pro porteiro. A foi dois. Pro... Cara, é a dois. Foi pro zelador, né? A primeira. A primeira foi pro zelador. Que chama Canções para Emocionar Coroas. Eu vou, não, inclusive... O Barry White tá na 4. Não entrega, Ryuga. Tá na 4. Só falando de Barry White, já tá na 4, cara. Pô. Estraga o porta, surpresa. Você vai chantagear o meu pai, é isso? Isso pode te trazer benefício. Você devia pensar pra esse lado. Não, eu faço isso o tempo todo. Inclusive, mas estou jogando isso... no chat a playlist Música para Emocionais Coroas, parte 2. Parte 2. Eu nem sei que parte está na real, mas... Deixa eu lembrar aqui, deixa eu ver. Cadê? Cadê as listas aí? Cadê? Zion, onde está? Ah, tá. Essa é a primeira. Tem a segunda. A segunda, eu gosto mais da segunda do que da primeira. Porque a segunda, ela foi feita com mais carinho, eu acho. E a segunda, ela tem uma sequência que eu gosto muito, que são as músicas tipo, até o fim do lado A. Até o fim do lado A. O fim do lado A é muito bonito, assim. São 3 músicas muito especiais. E quando o Zay entregou pro pai... Como é que chama o pai da Lena? Não. Não, era o pai da Amandinha, não? Da Amandinha. Isso, mas, assim, pai da Amandinha. Mas assim, a gente ainda não foi entregar, porque o pai da Amandinha tá lá atrás no... A gente não foi entregar, então eu vou entregar pra ele. A gente tá dentro do quarto da Amandinha agora, entendeu? Isso, só a situação que... é essa. A gente tá no quarto da Amandinha... Perdão, te interrompi. Não, explica pra ele, depois eu falo. A gente tá no quarto da Amandinha, ela tá me mostrando tudo que ela tem ali, guilhotina, aranha de estimação, aparentemente a adaga no bichinho de pelúcia.
E a mãe dela tava ali por baixo, ofereceu suco de uva, mas ela só tinha vinho. E o pai dela tá lá no necrotério da casa, trabalhando. Tá. Eu vou... Eu queria, cara, então, fazer então, o seguinte... Eu vou virar pro Zay, eu vou falar... É, o seu plano é muito simples, não vai funcionar. A gente precisa de um plano mais complexo. Enquanto você entrega a fita, eu e a Helena vamos fazer outras coisas. Justo, justo. Bom, eu queria que vocês entendessem isso como um plano complexo que nem... Bom, eu não sou o Axel Foley e eu nem tenho esse interesse, até porque... Enfim. Mas, bom... Quer dizer, já tinha o Tira da Pesada? Tinha. Pelo menos um tinha. Eu acho que sim, é 92 que a gente tá... É, 92. É, então, acho que um pelo menos tinha. E aí eles dizem, bom, eu vou fazer minha parte, vai. E aí ele desce da janela e diz assim, ele desce bem devagar, assim, com tipo aquela assim. Você... É normal na sua família, tipo, as pessoas terem bonecas com faca? Não. Os outros membros da minha família costumam ter outras coisas. Ok, tudo bem. Amandinha. Oi. O telefone que tem pendurado no seu quarto, aqueles telefones antigos, que você coloca o ouvido, ele toca. Vou atender o telefone. A sua mãe lá de baixo falando: Amanda, tem uma mensagem na secretária eletrônica? Eu acho que é pra você. E puta que pau, meu Deus do céu. Peraí que eu não entrei na mesa ainda não, gente. Ok. Aí ela desliga. E aí... Aí ela fala pro Zion. Desce. E bate na porta. Pra você entrar igual uma pessoa civilizada. E aí, enquanto você tava descendo devagarinho, na verdade, a Mandinha vai meio que ajudar a soltar a sua mão, sabe? Pra você ir mais rápido. Ah, ela vai falar... Pra ir mais rápido. Ela vai tentar soltar... Deixa que eu consigo descer. Sua louca. Ele vai descer nesse saco, tipo, pô, difícil essas amizades. Aí eu vou virar pra Lena e vou falar: Lena, o plano é o seguinte. Quando ele for entregar ao meu pai o que quer que ele queira entregar pro meu pai, eu vou distrair o meu pai com algo que ele não vai resistir. E aí, enquanto isso, você vai entrar no necrotério e procurar pelas coisas. Tá. Eu sei que você não conhece um necrotério, mas eu confio em você. O que tu vai usar pra distrair teu pai? Eu vou dizer que o Zion é meu amigo. Uau. Ele vai ficar tão chocado que ele não vai conseguir prestar atenção em mais nada. Que nem quando a tua mãe viu que a gente era amiga também? A gente não é amiga. Ah, tá. Só um pouco. Ah, tá. Tá, entendi o plano. Então, quando eu distrair, eu vou entrar no necrotério e eu vou olhar tudo que tem lá. Isso. Okay. Pode contar comigo. O Zion passa, ele demora um pouco porque ele passa pela casa, assim, né? A mãe dele. Daí ele traz uma bandeja que a sua mãe deixou com ele pra ele levar pra cima com aparentemente suco de uva. Talvez seja um vinho que ela teve que diluir com muita água e açúcar. Fingir que é suco de uva. E o Zion e vocês estão todos no quarto. Eu vou entrar no quarto. Tem som no seu quarto, Amandinha? Tá mutada. Você não viu quando eu descrevi o quarto, né? Ele não tava aqui, né?
Não. Não. É um quarto muito simpático. É um quarto todo preto, com um pentagrama no chão, luzes, velas acesas nas pontas do pentagrama, sangue com um coração no meio, alguns bichos de pelúcia que você já deve saber pelo que aconteceu com você, que eles têm adagas dentro. Sei lá, aqueles vidros assim, com coisas conservadas, assim. É um clima maneiro, é um quarto simpático. Eu vou entrar. Provavelmente eu tenho uma vitrola. Eu vou olhar. Legal. Eu tô com uma pasta. Essas pastas de DJ, assim. E, tipo, eu vou tirar um vinil. Eu vou tirar um vinil do... Deixa eu ver aqui. É esse mesmo. Eu vou pegar um vinil do... Deixa eu ver aqui, pera, meu Deus, calma. Desculpa, gente. Ai, meu Deus, socorro. Cadê? Ajuda, cadê? Ah, esse mesmo. Ah, eu vou pegar o... Isso! Eu vou pegar o Araizo de Sepultura. Vou pegar o Araizo de Sepultura. Vou falar assim... Aproveitando que o clima é esse, gostaria de propor para que você ouvisse, eu coloco bem baixinho, tipo, não vai ficar alto assim, a primeira faixa do Araizo de Sepultura. Deixa eu tocar assim, tipo. Aí ele escuta o Igor tocando assim, ele diz assim: Esse rapaz é muito bom. Eu vou sentar do lado ali, assim, vou ficar ali sentando. Tipo, e tô com a fitinha que eu separei pro pai dela, assim, tipo, olhando assim pra fitinha. A Lena já apresentou a tarântula. Sabe? Não. É porque até agora a tarântula tá com você, né? É, tá com a Lena. Não, a Lena, ela não chegou a pegar. Ela tava botando a mão pra pegar. Uhum. E aí, quando o Zion falou, ela pulou pra trás. Ela ficou com medo, achando que fosse, sei lá, a aranha morder ela, alguma coisa. Ela não pegou, ela deixou ela ali no... Na verdade, provavelmente o que aconteceu é que o terrário ficou aberto e ela tá saindo do terrário. Beleza, então eu vou pegar a tarântula e eu vou colocar na cara do Zion. E com a frase: o Lucas gosta de música. Eu vou usar, eu vou olhar e vai dizer assim: é bom que ele goste, porque senão você vai ficar sem filho. Eu tinha uma baqueta assim. Mini baquetas. Eu tiro a baqueta que tá ali do lado ali e vou ficar ali assim. Olhando assim, sacou, tipo, pra aranha. E quando ele acostumar, ele vai ficar ali. Ficar brincando com a baqueta, sacou? Aí tio roda ela no braço assim, puta que pariu. Esse trem não morde não, né? Puta que pariu. Rodando essa baqueta assim no... Às vezes eu vou pegar ela assim. Pode ficar com a sua criança. Eu vou ali falar com seu pai. Eu vou com você, Lena. Vamos ver a mensagem? Ah, tem que ir lá embaixo, é verdade. É porque como ele subiu, eu esqueci. Tá, então... Então, a gente vai lá embaixo ver a mensagem primeiro. Uhum. Ok. Então você desce, Amandi, vocês descem, e tem uma mensagem
na caixa eletrônica, na... E a mensagem é a seguinte, deixa eu aumentar aqui o volume, pra gente que não perder nenhuma nuance. Lá vem ela. Amandinha, eu tô te ligando porque você não sabe o que aconteceu. Quando eu tava vindo pra casa, eu vi uma coisa muito, muito assustadora, cara. Você não sabe o que aconteceu. Tinha um cara e ele... E ele entrou no bueiro e eu... Pera. Eu tava voltando pra casa e eu vi esse cara. Ele era meio tá mole, era meio estranho, sabe? Ele não parecia ser humano. E ele carregava um desses rapazes da gangue aqui da cidade. Agora começou. E eu acho que eles entraram em um bueiro. Eu não tenho certeza das coisas, porque... Cara, foi tudo muito confuso e... Eu saí de lá correndo porque eu fiquei com muito medo. Eu nem sei como foi que eu consegui chegar em casa, sinceramente. Esse cara, ele... Tava entrando no bueiro... Com outro carinha da gangue. Ele tinha muitas tatuagens e eu... Eu não lembro o nome dele. Eu não consegui ver a cara dele. Porque foi uma das coisas mais assustadoras que eu já vi na minha vida. Amandinha, sério. Foi muito, muito estranho. Eu só consegui achar o seu número na minha agenda aqui. E eu tô mandando essa mensagem pra você. E eu tô muito assustada. Eu, sinceramente... Eu não sei explicar direito o que aconteceu. Eu só sei que eles estavam andando e o cara parecia meio molenga, sabe? O cara que estava sequestrando parecia muito molenga. E o carinha da gangue estava com um capuz também. Tava muito escuro e foi muito assustador. Amandinha, eu tô te ligando porque... Você não... Sim. É isso. Você recebe essa mensagem do Nathan na sua... Esqueci o nome. Mas, enfim, no telefone. Mandinha tá ouvindo e eu imagino que Lena e Zion estejam ali na frente. Não sei se eles estão prestando atenção nela enquanto ela tá ouvindo. Mas a cara dela não muda em nada enquanto ela ouviu o negócio todo. E aí depois ela coloca o gancho no telefone e ela fala... O Nathan viu dois caras entrando no bueiro quando eu tava voltando pra casa. Um deles, ele disse que parecia molenga. O outro tava com um capuz. Eles são da gangue da cidade. Ao menos um deles era. A gente tá onde? Na casa da Amanda. Não, sala. Sim. Sala. A gente tá na sala. Sala. Uhum. Então, tipo, eu tava, tipo, sentado no sofá, tipo... Pensando no Arás ainda, tipo, ele tá ali, tipo, tocando freneticamente, assim. Aí na hora que ela falou, ele... Ih, rapaz, meu, cadê o Nathan? Eu não sei, ele pode estar morto ou na casa dele. Ele não tá morto, ele tava indo pra casa. Bati na madeira 3 vezes, tá maluco, tá malucão. O destino de todos nós é a morte. Mas, gente, ele viu alguém entrando no bueiro. E se isso significar que tem uma série de túneis escondidos aqui? Desde a guerra? Esses túneis da guerra existem. Você pode perguntar pro meu irmão, ele costuma entrar no bueiro com frequência. Por que teu irmão entra no bueiro? Ele gosta. A Lena, ela fica meio chocada. Mas é tão fedido. Ele também. Bom, mas como eu não ouvi a gravação em si, né? Eu não sei do alarme da voz do Nathan. Eu posso falar sem problema. Ele parecia estar muito assustado. Tenta ligar... Espera, se ele ligou pra gente, é porque ele chegou em casa.
Então ele não tá morto, porque. E nem no bueiro, porque se ele estivesse no bueiro não tem telefone. Ele pode ter enviado a mensagem antes de morrer, mas eu posso ligar para ele, sim. E aí ela começa a discar o telefone dele. Discar não, né? Ela começa a rodar o É. telefone dele. O Zé fala só assim, a naturalidade. É que o pai dela é dono do necrotério, eu acho que ela tá acostumada. Amandinha, chama, chama, ninguém atende. Nem o Nathan, nem a mãe dele. Ele não atende. Não. Peraí, peraí. Deve ter um motivo plausível e racional para ele não atender a gente. Calma. Morte irracional. Você costuma fazer isso sempre, todo dia? Como é que é? Tudo. A Lena, ela engole o choro, assim, ela para. A gente tem que vingar o Nathan. Não. Isso não é filme da década de 90. Não faz sentido você dizer isso. Pera, calma. A gente não tem que vingar ninguém porque ninguém morreu. Pera, calma. Calma. Ele será Deve ter um vingado. motivo. Ei! É pra ajudar, não é pra atrapalhar. A coisa favorita dela é atrapalhar. Antes de vingar ele, a gente tem que descobrir o que tá acontecendo pra gente saber de quem a gente tem que se vingar. Vocês Então querem vamos. investigar isso primeiro ou vocês querem falar com meu pai primeiro? Vamos seguir com o plano, tá tudo conectado. Ok. Porque quem é que cavou os túneis embaixo da cidade? Meu pai? Não! Que isso aqui é que ano mesmo? 92. Tá. O Nathan? Não, também não foi o Nathan. Foi o Ronald Reagan. Zion, vamos lá? Ele tava metido com tudo isso. Pera aí, nós vamos matar o Ronald Reagan? Só Não! agora? Não? Ele nem é mais presidente. Ah, é verdade. Ronald Reagan, o ator? Desculpa, a gente já precisava fazer essa referência. Ok, então vocês vão pro pai da Amandinha. Ok, Isso. vocês caminham por uma casa que geralmente tá tipo com as luzes todas apagadas, sabe? Parece que as pessoas que moram ali têm olhos de gato e conseguem se locomover no escuro. Então a casa tá sempre no escuro e a Amanda anda por ela como se nada tivesse acontecendo. Ela nem percebe que tá apagada as luzes. E vocês vão, entram em um corredor que leva vocês até uma portinha que vai pro necrotério. Um corredor que a Lena e a Amanda até lembram, porque elas já estavam aí, tipo, teve aquele momento todo com a policial, inclusive. Amanda, dessa vez não tem policiais por aí. Parece que seu pai está trabalhando sozinho. Tá mutado. Tô mutada, como sempre. E eu vou falar pra Lena pra ela ir pra alguma janela que ela consiga entrar. Eu vou destrancar uma janela lá pra dentro pra ela poder entrar, né? Mas eu vou entrar com o Zion pra ir em direção ao escritório do meu pai, que meu pai tem um escritório, né, dentro do necrotério e tal. Mas eu não sei se ele tá no escritório ou se ele tá em alguma sala de autópsia agora. Ok. Ok, então. Amandinha, você encontra seu pai no escritório. Seu pai está lá sentado, fazendo algumas anotações, mexendo em uns papéis. E aí ele vê você entrando, né? Tipo, ele escuta e fala: Amanda? Ah! Rapaz! Tudo bem com vocês? Ai. Como é que chama o Coroza? Agora é a sedução, né, cara? É que eu não queria que o nome dele fosse Gomes.
Moraes. Moraes. Boa noite, seu Moraes. Casa Encantadora. Casa Encantadora, gostei, gostei. Gostei. Então, a Amanda estava comentando comigo, o senhor gosta muito de música, o senhor trabalha com música aqui, né? Você está aqui, né, lidando com... Corpos, ele diz. Mortos. Com a pessoa que partiu dessa para melhor, subiu no telhado, esticou as canelas, morreu. Ultimamente tem sido um pouco mais difícil. A Amanda, inclusive, chegou mais 3 corpos hoje. Eles estavam sem pulmão também? 2 deles estavam. De onde vieram esses corpos? A polícia deixou aí. E ele continua anotando a coisa. Ô, seu Gomes, então, eu não vou atrapalhar o trabalho do senhor. Nós de mim, né, querer fazer isso. Mas eu queria dar pro senhor... Ele olha pra você assim... Eu acho que eles deviam ter a sua idade, esses novos corpos. Eram todos adolescentes. Vocês têm tomado cuidado quando andam na rua? Sim, bastante. Bastante. Seu Gomes, eu sou um jovem preto numa cidade escrota. Então, a minha vida... Eu sou neto de um Pantera Negra. O que o senhor acha? Desculpa. Inclusive, mande um abraço para o seu avô. Ele é um pilar dessa comunidade. Bem verdade. Bom. Eu posso ver os corpos. Desculpa. Essa lista. Essa fita aí. O vovô me ajudou nela. Então, bom. Se o senhor quiser, eu coloco um som. Tem. Ah, claro. Vamos ouvir. Ele para assim, ele para e fala assim. Tem a Karen nessa fita. Eu fiquei sabendo que o senhor gosta dela. Ele dá uma suspirada. Aí, tipo, porque a última música que ele ouviu foi exatamente a música anterior à música do Carpenters. Ele bota exatamente na música do Carpenters. Ok. Coloca na fita. Dá o play. Pra Lena. Rolar pra mim. Pera, calma. Antes dela rolar, eu vou fazer uma coisa que talvez ajude muito a Lena na hora dela rolar. Uhum. Tá? Quando a música começa a tocar, eu vou pegar nos braços do Zion assim, eu vou colocar ele na minha frente, do tipo assim, entre eu e meu pai, sabe? E aí eu vou falar assim, eu vou virar pro meu pai e falar: pai, eu preciso contar a verdade pra você. O Zion é meu namorado. E tipo, só jogar o Zion assim na frente, porque a magia vai acontecer sozinha. Ok, Amanda, rola um charme pra mim, então. Vamos ver o que seu pai acredita nisso. Logo charme! Logo charme! Tipo, é o meu pior dado. Tá bom. Zion, você vai entrar nessa? Então. Então, o Zion, ele vai... Porque o Zion sente uma atração muito grande por moças que são essa mistura muito grande de um quadrinho do Obar e um álbum do The Cure e uma capa de um álbum do, sei lá, do Def, sacou? Uhum. Então, tipo, quando ela chega perto, ele... Ok. Ele vai jogar os bracinhos assim. Como que eu rolo? Eu vou deixar tipo... você rolar charme, que é o seu dado. Mais 2, porque o Zion tá como um namorado na frente de um pai. Uhum. O Zion caiu que nem patinho. Ele sabe que. Ele sabe no fundo que é cilada. Mas ele caiu que nem patinho. Arrasou demais. Tá. Rola pra mim. Tá. Beleza, eu consigo fazer isso aqui. D4. Mais 2, né? Uhum. Ok.
é um sucesso. Mínimo, se você fosse treinada, seria um sucesso. Mas como você não é treinada, é aquele momento que seu pai fica assim, sabe? Tipo... E quais são as suas intenções com a minha filha, rapaz? E aí, a gente corta pra Lena. Lena, você vai tentar subir, passar pela janela e entrar, isso, certo? Isso. Ok. A Lena, ela tinha... O necrotério, ele fica... No primeiro andar. No primeiro andar? Não precisa subir alguma coisa. Tá. Precisa entrar então, lá. Ela inclusive saiu por uma janela, porque ela não quis sair pela porta, né? Então, quando o pessoal foi ali e tal, ela saiu por alguma janela que tivesse aberta ali. Uhum. E ela levou junto com ela um banquinho que ela achou ali num canto, porque ela é baixinha, né, pra ela alcançar direitinho na janela pra poder subir. Aí ela vai botar o banquinho ali pra tentar entrar na janela do necrotério. Ok. A gente vai rolar um dado pra, tipo, o que você quer fazer lá dentro, sabe? Tipo, pra você vasculhar e tudo mais, a gente vai contar como um dado inteiro. Tá. E aí você narra pra mim como que foi isso, tá? Beleza. O dado que eu preciso que você jogue pra mim... É o dado de flight, que é o quão bom você é pra escapar de problemas, enfim. Figuramente ou literalmente, é esse dado, que é o flight. Uhum. Beleza. E é esse dado que você vai rolar. Você vai rolar com um ponto a mais, porque o Zion e a Manjinha estão te ajudando a esconder barulho e tal, porque eles estão focados ali no pai. Então, como só tem o pai ali, não tem policial nenhum, você vai rolar com um dado a mais. Beleza. Sim. Chorou um dessa, tudo bem. Foi quase. Ok, você faz um barulhinho ou outro, mas não é o suficiente pra chamar atenção. Tá? Uhum. A Lena, ela pega assim, ela coloca aquele banquinho, ela vai abrir a janela, e é aquela janela que faz dá uma rangida, assim, aí ela abre, assim, o mínimo que ela consegue. Aí ela vai ali, né, se coloca pra dentro. Ela pega ela fica pendurada. Ela entra de costas, assim. Então, tipo, ela coloca primeiro uma perna. Aí a outra, e ela fica de pezinho no parapeito, assim, da janela. Pra ela conseguir alcançar e pegar o banquinho de volta. Então ela vai precisar na hora de voltar. E aí ela desce, assim, com o banquinho. E ela começa a andar, mas tem muita. Tem aquelas mesas de metal com instrumentos, bisturi, coisa. E tem, em específico, tem três mesas, três corpos. Tá. E o que acontece é que ela tá nervosa, porque ela não tá acostumada a estar perto de corpos. Então ela às vezes ela bate numa dessas mesas, assim, e aí os instrumentos que estão na bandeja dão aquela tremidinha, e ela para assim, tipo, não, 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 não. E ela abre um olho assim, e aí tá tudo bem. Aí ela respira e ela continua. Mas o que ela vai fazer ali, primeiro, ela vai olhar alguma papelada que tiver ali em cima, se tiver, ela quer procurar documentos, porque ela tá ansiosa de olhar os corpos. Então ela quer ganhar tempo pra tentar respirar e se acostumar ali, ela quer olhar outras coisas antes. Então ela quer dar uma olhada pra ver se tem, algum, sei lá, algum documento de quem são esses corpos, de onde eles vieram, se veio alguma coisa, né, de quem trouxe, se até o relatório do pai dela, se já tiver pronto, se tiver por ali e tal. Então primeiro ela vai procurar esse tipo de informação. Ok. Então você busca, começa a fuçar ali por informações. Você vê que relatórios do crime em si, tipo, do caso, não tem. Mas você encontra algumas fitas, porque o pai da Amanda, ele é aquele... Ele grava. Ele grava enquanto ele tá, tá fazendo a necrópsia. Eu ando sempre com a minha mochilinha, né? Então eu só abro a mochila e passo o braço, assim, derrubando todas as fitas dentro da mochila. Ótimo, isso. Ok. Tá, você encontra também... Eu pego o gravador dele também pra poder tocar a fita fácil. Tá, boa, ok. Muito bom, muito bom. Você encontra a
amostra, tipo, de sangue que ele tirou, uhum. tem tipo, reservadinho. Você encontra, Lena. Rola um D100 pra mim, Lena. Caralho, lá vai. O fato de que jogar a mesa da Ana é isso aí, são muitas emoções. 27. Lena, você encontra... Mexendo, você começa a mexer em gavetas e gavetas e gavetas e gavetas e gavetas. Você encontra uma pasta. De umas pesquisas do pai da Amandinha. Ok. Essas pesquisas são bem específicas, Lena. São sobre alienígenas. A Lena, ela olha assim, ela pega, ela dá uma olhada na pesquisa, ela abre, ela fecha. Não existe esse negócio de alienígena, é tudo uma conspiração do governo. E enfia na gaveta de volta. Porque em alien ela não acredita. Ótimo. Lena, tem uma coisa que te chama mais atenção junto nessa gaveta. Tem... tipo uma caixinha. Tipo uma caixinha de metal, sabe? Vou abrir a caixinha de metal, se ela for abrível. Nessa caixinha de metal, tem uma... uma tag. Tipo de... de exército, tipo, sim. Tipo de exército. Uhum. Mas não é do exército. E também tem um cartão de funcionário. O pai da Amandinha já trabalhou pra NASA. Nossa! Eu volto no negócio de alienígena e eu ponho na bolsa. A placa dele eu deixo ali. A placa não, né? O negocinho. É, o crachazinho. Eu deixo ali. Ufa, você não vai levar todos os pertences do meu pai. Eu tô só pegando emprestado, depois a gente devolve. E aí, feito isso, ela vai finalmente respirar fundo, pegar o banquinho dela, levar pras mesas, porque ela é baixinha, então ela não enxerga direito na mesa onde estão os corpos. Uhum. Então ela vai levar o banquinho pra poder subir ali, e ela vai assim... puxar o lençol, assim, sabe? Tipo, da cabeça, pra ver se ela reconhece quem é. Ok. Lena. E ela prende a respiração, assim, e ela faz de olho fechado, assim, e ela vai abrindo bem pouquinho. Ok. O primeiro corpo que você vê é de um rapaz negro. Ele é bem bonito. E... você já viu ele pela cidade? Você já viu ele no colégio, assim. Ele era um daqueles repetentes que ficam anos na escola. Uhum. Ele começou a andar com umas gangues. E ele tá ali com esse lençol, né? Esse pano cobrindo ele. Mas você vê o rosto dele, assim. Você vê que a roupa dele tá meio rasgada. Tá. O pai da Amanda ainda não começou a trabalhar nesses corpos, então eles estão iguais aos que chegaram. E okay. Esse é o primeiro corpo, ele tá com as roupas rasgadas, como se algo bem pontudo, tipo com umas unhas bem pontudas, tivesse rasgado a roupa dele. Uhum. Pode falar. Ah, eu ia perguntar se eu sei o nome dele. Sabe, no colégio eles chamam ele de Brooks. Brooks? Brooks. Tá. Você consegue ver? Tá vendo a imagem? Eu tô compartilhando. Sim, a imagem eu tô vendo, mas o nome não aparece. Ok. Chamou ele de Brooks. Manson Brooks. Como é que escreve o sobrenome dele? B-R-O-O-K-S. Ah, tá. Era como eu tinha escrito mesmo. Isso. Tá, aí eu vou pro próximo. O próximo é um garoto ali. Um pouco mais novo. É o Perry.
Você sabe que ele é mais novo porque ele é um cara super encrenqueiro no colégio. Ele arruma briga com todo mundo. Uhum. É aquele... É o típico que faz bullying com todo mundo. Provavelmente ele já tirou sarro de você alguma vez e a Amandinha teve que te defender. Uhum. Ele é insuportável. Tá. Ele sempre... E ele é um dos meninos que moram na parte mais pobre da cidade, assim. Então, uhum. Você sabe que ele tem aquele ar revoltado, ele brigava com os professores, sabe? Ele, sim. Ele segue muito o padrão do que toda Rio dos Patos reclama. Tá. Mas, assim, teve alguns momentos que você lembra de ter visto ele triste, sabe? Uhum. E você chegou a pensar algumas vezes, assim, tipo, por que ele tava triste, ou enfim. Você via muito ele no colégio, que é o sim. Perry. E ele tem as mesmas marcas do Manson? Também, ele tá com as roupas bem rasgadas. Ele tá mais sujo de sangue que o Manson. Ele, de certa forma, parece ter sido mais brutal o que aconteceu com ele. Tá. Mais violento. Como e se a ele não tivesse conseguido se defender muito bem. Saquei. E o terceiro corpo... Se você falar que é do Nathan, eu vou te bater. É uma garota. Você conhece ela. É a Tina. Ela trabalha na biblioteca. Ela tava lá quando a gente foi? Tava. Tá. E ela tem as mesmas marcas dos outros? Ela não tá tão marcada. E ela, aparentemente, não foi morta do mesmo jeito que eles. Ela tá muito branca. Muito, muito branca. É quase como se todo o sangue dela tivesse sido drenado. Tá. Bom, desde o momento do primeiro lençol que a Lena levanta, assim, ela vê aquele rapaz que, apesar dela não ser próxima dele nem nada, ela não é uma pessoa que tá acostumada a ver corpos, né? Exato. Então ela fica muito abalada desde o começo, assim, e ela olha, o olhinho dela já enche de lágrimas, assim, e ela olha, assim, ela E a gente tem mais uma coisa, Lena. A gente tem um teste pra isso. É o teste de grit, que a gente vai ver se o seu personagem quebra nessa cena ou não. Perfeito. Então, eu preciso que você role grit pra mim. Vamos lá. Esse é um teste difícil. Porque você está na frente de três uhum. corpos. Justo. 5. Lena, ela é uma falha, então você pode me dizer como o seu personagem uhum. quebra, entre aspas. O dado de grit, lembra que, tipo, como você falhou, você ganha um ponto de adversidade, tá? Que uhum. você pode usar em outras situações. O grit é como é realmente esse teste pra ver o quão difícil é pro teu adolescente lidar com aquela situação. Uhum. Então você pode sim. reagir tanto triste, chorando ou não aceitando. É quase uhum, um teste de uhum. sanidade de Cthulhu, sim. mas pensa nesse estilo. Tá. Então ela vai assim, desde o primeiro, né? Ela abre e ela já tá sentida, porque... são pessoas novas, são colegas dela, podiam ter sido amigos dela. E mesmo não sendo amigos dela, ainda assim são pessoas. E a Lena é uma pessoa com bastante compaixão. Então ela fica muito abalada, assim, no primeiro, no segundo. Quando ela vê a terceira menina que ela conhecia mais ali na biblioteca, ela pega, ela olha assim, ela já larga ali o lençol... E ela vai pra trás e ela se encolhe no cantinho mais distante que tem ali. Ela vai meio que pra baixo de uma mesa, assim. E ela se encolhe no cantinho e ela fica chorando com a mão na boca. Porque ela sabe que ela não pode fazer barulho e acusar que ela tá ali. Mas ela senta ali e ela fica chorando, assim, encostadinha, com a mão na boca. Lenê, é nesse momento que você percebe que o que tá acontecendo em Rio dos Patos é muito sério.
quatro, cinco, seis, sete. Sete adolescentes foram mortos. Uhum. É, o que vocês estão lidando já deixou de ser um caso comum. É muito mais sério. Temos sete adolescentes mortos em Rio dos Patos. E ninguém tá fazendo nada. Ela pega, assim, ela abaixa a cabeça, ela abraça os joelhos, assim, contra o peito. E ela abraça a mochila dela junto. Ela enfia a cara na mochila e ela chora quietinha na mochila. Eu quero as minhas mãos. Okay. E ela vai ficar ali um tempo, assim. Provavelmente ela vai ficar ali mais tempo do que ela deveria estar. Tipo, pelo plano deles, né? Uhum. Ela não. Ela vai sair quando buscarem, assim, mais ou menos. Ok. Amandinha e Zayo, enquanto isso, vocês estão ali naquela cena com o pai da Amanda. Como a gente conseguiu, né? Vocês têm essas informações? Não teria outras informações nessa cena, eu vou deixar vocês narrarem, se vocês quiserem, algum momento específico com o pai da Amanda, enquanto tudo isso acontece. Se não, vocês podem me dizer como vocês tiram a Lena dali e pra onde vocês vão. Eu acho que quem tem que narrar com o pai é o Zion. Você tá mutado, Hugo. Ficou naquela coisa do... Quais os seus interesses, né, e tal. Quais são suas intenções, com a filha dele. Eu não sei se a Jaqueline tá online, porque não sei se vocês sabem agora, mas eu, né, eu namoro a minha esposa à distância, né. Minha esposa agora tá em Brasília e eu aqui, então. E aí, meu pai falou isso pra ela, né, quando a gente se conheceu. Mas acho que ela não tá vendo, não. Ela tá tentando entrar ali, mas ela não tá conseguindo. Ela seguiu o canal mais cedo. Ela seguiu o canal mais cedo. Eu vi. Mas ela não tá conseguindo digitar. Aí o Zion... As minhas intenções... Então, seu Moraes, como é que eu posso dizer? O senhor mesmo falou, eu... Meu avô é um pilar de Rio dos Patos. E eu sou um pilar importante da minha família. Sou muito responsável. Trabalho muito. Ajudo as minhas irmãs. E Amanda, por incrível que... Como é que eu posso dizer? A Amanda conseguiu chamar a minha atenção mais do que a Karen Carpenter. E o senhor sabe, é muito difícil isso acontecer. Porque a Karen Carpenter vinha primeiro no meu coração. E ela conseguiu tocar mais fundo ainda do que a Karen. Tipo, tá tocando a música do... Ele Carpenter assim... Assim, no fundo, assim, e ele... Garota, eu acho que você não me entendeu. Eu sei que a Amanda é um pouco difícil. Eu tô com medo que ela machuque seu coração. Você parece um rapaz sensível, assim como eu. As mulheres dessa família, elas são um pouco difíceis. Eu demorei pra conquistar o coração da mãe da Amanda, sabe como é? Foi numa noite, no cemitério, estava eu e ela. Eu levei uma rosa, um buquê de rosas. Eu preparei um vinho. A gente fez um piquenique naquela noite. Era a noite de lua cheia. Aí ele tira assim um vinho. Cemitério. Foi uma noite muito bonita, acredite. Noite bonita. Talvez tenha sido nessa noite que a Amanda foi concebida. Mas não quero que vocês pensem nessas coisas ainda. Vocês são muito novos. Vocês precisam terminar o colégio. Mas foi um momento muito, muito, muito bonito. Dançamos à luz das estrelas. Eu lembro que passava um cometa no céu. E ele olha assim, você vê que os olhos dele brilham toda vez que fala da mãe da Amanda. Enquanto isso, enquanto ele tá nesse discurso todo, eu posso procurar pra ver se eu acho a Lena? Pode.
Ele nem percebe que você saiu. Exato. Ele tá ali naquela, na vibe dele, sabe? Lembrando o momento, ele para, ele senta, ele fala do vestido da mãe da Amandinha, ele repara em tudo, ele é, tipo, extremamente romântico. Você se pergunta, Zion, como de um casal tão apaixonado nasceu Amanda? O Zion olha assim... Moraes, tem uma coisa aqui que o senhor, sua esposa, aí vê a Amandinha. Ah, deve ser o cemitério. Não. Aí ele dá uma riscada assim, cemitério. É o senhor pediu cemitério. O senhor gosta da fita? Ah, ótimo, ótimo. Eu vou. É, você se importa se eu ficar com ela? Fazer uma cópia? Essa fita? Essa fita é do senhor. Ah, seria ótimo. Senhor, você poderia vir jantar um domingo com a gente? Traga seu avô, suas irmãs. A gente faz um almoço de família, junta todo mundo. Um almoço de família. Seria incrível apresentar você pra mãe da Amandinha, assim, todo mundo, a avó dela vai gostar muito de você. Eu Quem vou... sabe você pode colocar um pouco mais de amor no coração dessa jovem. Ela é porque ela é, precisa ouvir jazz, ela não escuta jazz, tem que ouvir jazz. Tem jazz. Ela precisa ouvir um pouco de músicas latinas. A minha herança precisa estar mais forte nessa menina. Eu não sei, parece que ela perdeu o sangue latino pelo caminho. Dizem que o... Boa ideia! Já sei como... Ele pega a nota assim. Uma fita com música... mexicana, música brasileira e argentina. É isso que vai dar errado. Vai dar errado pra caralho. Errado pra caralho. Mas eu tenho que voltar ao meu trabalho. Enquanto isso, ele vai terminar os relatórios dele. E Amandinha, você encontra a Lena sentada no cantinho. Abraçada a mochila dela. Eu quero as minhas mães. Amandinha agacha, para de frente pra Lena, agacha e coloca as mãos assim no ombro dela. O que que aconteceu? Mas tem as pessoas ali que morreram, eles são lá da escola e agora o Nathan não atende o telefone. Lena, olha pra mim. O Nathan tá bem. Essas pessoas, a gente não pode fazer nada por elas. Mas a gente vai descobrir o que tá acontecendo, tá? Eu prometo. Eu acho que o teu pai é um alienígena. Aí ela abraça assim a Lena, sabe? Dando uns tapinhas nas costas dela. Aí ela fala, eu também suspeito isso. Ela deita assim com a cara no teu ombro e dá aquela choradinha assim ali. Vamos embora. Vamos. Você já tá mais calma? Não. Então vamos. Tá. Aí ela te oferece a mão, assim. Ela pega a mão e ela abraça o teu braço, assim. Ela se agarra no teu braço inteiro, assim. Que ela fica com a cara enfiada ali, chorando no teu braço. O braço da Amanda é muito gelado. Ela olha assim... Tu quer o meu casaco? Eu não tô com frio. Mas tu tá gelada. Eu tô sempre gelada. A temperatura do meu corpo... É 20 graus. Eu ia falar alguma merda... de biologia que não ia fazer sentido, a lá Stephanie Meyer, que a temperatura do corpo das pessoas era mais alta e aí elas ficavam sem camisa por causa disso, que não faz nenhum sentido. Perfeito. Então a gente vai
dá um corte nessa cena. E a gente vai visualizar algumas cenas de Rio dos Patos acontecendo. Puta merda, lá vem. Puta merda, lá vem. E nem a minha esposa eu tenho mais agora aqui, porque eu não sei onde ela tá. Não tava em Brasília? Peraí. Perdeu a esposa. Porra. Ah, ela comentando no chat. Ó, tá no chat, ó, tá no chat. Tá no chat. Apareceu, achamos. Achamos a esposa. Pretinha. Ela tá no chat. Rio dos Patos. Continua completamente insana durante a noite. Afinal, é o momento principal onde as gangues se juntam para seu momento de diversão. Só que algo está acontecendo em Rio dos Patos. E se tem alguém que não está fazendo nada, é a polícia, no outro canto da cidade, nós temos alguns grupos que começam a se interessar pelo que está acontecendo. Principalmente porque membros deles estão sendo sequestrados. Membros deles estão sendo mortos. E a gente vê nos fundos de um lugar de conveniência um encontro entre três gangues da cidade. A gente vê os principais comandantes dessas gangues, os seus presidentes e vice-presidentes. Eles se encontram, se juntam, para debater a situação do que está acontecendo. A gente vê os patos da cidade com suas jaquetas de couro, onde atrás delas tem um pet de pato, que a gente já viu em alguns momentos dessa mesa, porque... Deixa eu ver se lembra... Aqui, achei a imagem. Vou mostrar para vocês. Um pato e uma caveira tem esse símbolo atrás das costas deles. E eles parecem ser a maior gangue. Entre eles, a gente vê um novo código. Eles andam com cadarços verdes. Assim como as cores deles mesmos. Meio que pra se diferenciar dos outros. Dentro desse grupo, a gente reconhece um personagem que não é tão recorrente nessa mesa como o irmão dele. Mas a gente vê que ele tem feições muito parecidas com o personagem do lado lá. Ele é o irmão mais velho do Danny. Ele tá ali entre aquelas gangues. Ele faz parte dos patos. Além disso, a gente vê uma pequena discussão. São discussões um pouco acaloradas entre os membros dessa gangue, porque eles realmente começam a desconfiar que talvez um deles, uma das gangues, estejam interessadas em finalizar com os membros de outra. Mas eles entendem que talvez o que esteja acontecendo em Rio dos Patos seja algo muito maior do que eles estejam... Do que eles ali. Do que gangues adolescentes querendo se livrar de Rio dos Patos. Mas eles só percebem isso quando três carros pretos encostam muito rápido. Eles param, fazendo aquele barulho de carros deslizando na rua, né? Aquele barulho do freio. Coisa de homem. Queimando o pneu. Queimando o pneu, exatamente. E quando esses carros pretos param, a gente vê esses grupos e essas gangues saindo e debandada, cada um pro seu lado. Porque pode ser a polícia. Eles não sabem, é noite, é escuro, eles não veem direito. Carros pretos, o que mais podem fazer? O que mais podem ser, não é mesmo? Mas, quando abre-se a porta desse carro, a gente vê algumas pessoas saindo deles. Temos uma mulher, um homem, e as roupas deles parecem muito chiques, muito bonitas. A gente não vê o rosto deles, a gente vê mais do pescoço pra baixo, assim, onde a luz das lâmpadas pega. Mas a gente escuta o que eles falam. Eles falam, eu acho que o jantar de hoje não deu muito certo. A gente tá tendo alguém que tá assustando eles.
Nem todas essas mortes foram nossas. A gente precisa descobrir também quem tá por trás disso. E a cena corta. E a gente volta pro quarto de Amandinha. Com nossos jogadores. Eu gostei que bem na hora da descrição da cena da gangue dos patos, eu ganhei um patinho de volta. E voltou o menino. Oxi. E agora já saiu. Bonitinho. Existem dois mistérios nessa cidade. Existem dois grupos. Eu acho que o chat já percebeu que cada grupo está investigando, talvez, um grupo de assassinos. Ah, eu achei que eu tinha sido convidado para uma mesa de aventuras, uma turma divertida e tal. Eu não sabia que era isso, não. Isso aí... Eu não tava sabendo. Lu, eu acho que ela só vendeu essa ideia para você. A Ana é do mal, Luciana. Ela é pequena, mas o mal é concentrado ali. Exato, eu nunca esperava menos. Isso. A Ana é maligna. O único momento em que ela tá fazendo algo engraçado, a única coisa com menção engraçada na vida dela é a quantidade de exemplares da Divina Comédia que ela tem, só porque tem comédia no nome. Eu sou muito maligna. E quando ela imita italiano também. Isso. Vamos exibir os gatos laranja. Os gatos laranja. Ó, ele tem um pouquinho só no peitinho, ó, mas a barriguinha é toda laranja. O único gato que eu possa dizer isso. Isso é uma versão da. Você já é bastante gato, Lu. É, já. Eu sou laranja. Já tem gato bastante aqui. O Lu é gato. A Ana é laranja. A Ana é laranja. A Ana é a versão humana dos gatos. O Lu é só um gato. E a Alice é uma versão. Qual é o nome dele, Renata? É Pato. É o pato. É a versão do pato é como se ele tivesse um pouco desgastado, sabe? Lavou demais a roupa. Isso. É isso. Perfeito. Bonitinho. Então, meus amigos. Como estão todos vocês no quarto de Amandinha? Cara. O Zion, na hora que ele volta, ele corre, vai na vitrola. Tira o vinil e fala assim, isso aqui é muito precioso. Eu não te amo tanto pra deixar um álbum de Sepultura aqui. Guarda. Aí ele guarda. E ele fica na dúvida e olha pra Amandinha e... Primeiro você tenta me matar, depois você diz que eu sou seu namorado. E agora o seu pai convidou meu avô para jantar aqui. Parabéns. Esses papos de namorado é tudo estranho e meio nojento. E tem um monte de gente morta lá embaixo. Dela é alienígena. Que? Aí que ele se toca. Que ele, tipo, aí ele vê a Lena, ele dá uma corridinha assim. Lena, o que, que foi? Tinha umas pessoas do colégio morta lá embaixo. Ele para, chega perto, assim, tipo, chega perto dela, assim, fala assim, Lena, você teve coragem, entrou lá, fez tudo o que tinha que fazer. Eu até roubei um monte de coisa, olha. E aí ela vira a mochila dela em cima da cama da Amandinha, assim, com a quantidade de fita e as papeladas da NASA que ela pegou ali. Pera, Amandinha, você tá chorando, você tá... Aí vai abraça ela, assim, coisa de irmão mais velho, assim, abraça ela, assim, e fala assim... Aí você mandou bem. Aí ele, tipo, dá um soco, sabe aquele soquinho de... Uhum. Se mandou bem. Ela olha pra ele com um beiço, assim, um beiço maior do que o planeta, assim. E aí ela fala assim, tipo. Porque ela gosta quando ele dá beijinho na testa dela.
Aí ele vai dar um beijinho na testa dela assim, fala, segura tipo, o rosto dela assim. Uhum. Fala assim: Amandinha. Amandinha é ela, eu sou a Lena. É porque ela balançou meu coração, mas não deixa ela ouvir, não. Ela não pode ouvir isso. Ela não pode ouvir isso. Lena, vai fazer muito sentido isso daqui a mais ou menos uns 32 anos, 30 anos. É você muito hoje, tempo. Mas não vai fazer sentido, viu? Mas você hoje, você foi pica, entendeu? Não tá fazendo sentido nenhum agora, mas vai fazer sentido. Você vai entender. Você foi pica. Corta pra amanhã, assim, pro dia seguinte, quando a Lena tá em casa. Ô, mãe, o que é pica? A tua mãe diz, nós não gostamos disso nessa casa. Aqui em casa ninguém faz muito dessas coisas. Aqui em casa isso aí não entra. Olha só, vocês não sabem, tá? Se as mães da Lennon são travestis, tá? É verdade. Não existem apenas mulheres como você, tá? Nossa, é verdade. Muito verdade. Ai. Mas a piada foi boa. Eu só fui a da piada. É. Não, é verdade. Mas foi. Ok, vocês têm um monte de pistas ali. O que vocês querem? O que vocês querem saber? A Lena vai pegar o gravadorzinho que ela afanou de lá de baixo e vai botar uma das fitas pra tocar. Ok. E uma dessas fitas que tá tocando, você tem um momento muito técnico de tipo, estou abrindo o tórax, sabe, aquele momento médico, técnico, falando sobre situações, mas o que chama mais atenção de vocês é que, não só nessa fita, mas em outras que vocês vão ouvindo, o pai da Amanda, o Sr. Moraes, ele descreve que é como se alguém tivesse... Gente, do chat, atenção, essa cena talvez pode ser um pouco incômodo pra alguém, se eu, enfim... Eu vou tentar não ser demais, mas qualquer coisa vocês me falam. Algo tivesse tirado o órgão desses que foram... Que estão sem pulmão, mas sem perfurar eles. Como se esse órgão tivesse sido quase tirado pela própria garganta. Uhum. Sim, ok. Ele parece profundamente incomodado. Em algumas outras fitas, ele relembra sobre casos que ele estudou enquanto trabalhava na NASA. Porque, obviamente, isso não é feito por um assassino normal. E ele começa a se questionar. Vocês veem nessas fitas que ele se pergunta o que pode ter sido, o que pode estar acontecendo, que isso não é uma morte comum, que provavelmente existe algo que a polícia não é capaz de investigar. Ele comenta nomes de outros estudiosos, ele chega a citar que ele precisaria falar com um dos caras que trabalhou com ele na época da NASA para ver se ele lembra sobre algum caso parecido, mas ele tem absolutamente certeza nas fitas que o que está acontecendo ali não é um caso de assassinato normal. Uma pessoa não teria como fazer esses crimes. Bom, ouvindo isso, a Lena, ela abre os olhos desse tamanho e ela pega aqueles papel dele de alienígena e começa a olhar. Ok. Dentro desses papéis, você encontra algumas coisas específicas. Existem alguns casos que ele, inclusive, tá com um X, que ele, tipo, provavelmente estava estudando e marcou como não poderia ser. Mas existem alguns em específicos ali que estão grifados com caneta amarela de marcar texto. Parece terem sido até o papel mesmo folheado e mexido mais vezes. Ele está um pouco amassado, então parece que ele perdeu um pouco mais de tempo ali. Dentro desses papéis, você encontra um deles em específico,
onde ele fala de um amigo dele que investigou um caso, um tal de Murder. Ele investigou um caso onde um alien passava pelos canos de. De calefação? De ventilação. Ventilação. E ele matava pessoas. E eles não conseguiam identificar as digitais e coisas assim, porque, enfim, ele não precisava entrar pela porta ou algo assim. Ele passava pelos canos de ventilação. E aí ele acha possível que alguém que consiga se modificar tanto o corpo para passar por canos de ventilação possa fazer algo parecido. Tá. A Essa é Lena. a suposição no caso do pai da Mandinha. Ela lê isso em voz alta, assim, pra eles, né? E ela fica olhando assim, então aliens existem? E eu tava sendo um peão do governo esse tempo todo, acreditando que aliens não existem, mas o governo tá escondendo que eles existem, porque seu pai trabalha na NASA, então ele sabe que aliens existem e a NASA sabe que aliens existem, e aí eu odeio muito o governo. Ah, não. A Amandinha sabe alguma coisa sobre esses papéis, essas Seu informações? pai nunca falou para você que trabalhou na NASA. Esse não é um assunto comentado na família. Entendi. Para você também é uma surpresa isso, esses registros. Gente, vou só pegar o rango aqui e tô voltando, tá? Beleza. Tá bom. Ela. Mais algo te vem à mente, Amandinha? A mensagem do Nathan. Por quê? Ele falou que um dos Um caras cara que tava. era meio molenga. Ele parecia meio molenga. E entrou Ah, no no bueiro. bueiro. Com um outro moço de gangue. Provavelmente ele tava levando, tadinho, moço pra morte. Adeus. Tá, eu vou então falar que talvez o Nathan tenha visto um alien. Eu acho que é bom a gente procurar ele. Faz todo sentido se ele viu um alien. E depois eu pergunto sobre isso aqui pela família, para ver se eu descubro mais alguma coisa sobre o meu pai. Isso explica tudo. O meu pai é um alien? Não? Olha. Isso também é. Seu pai é um alien? Tu é um alien também? Não sei, Léo. Será que é por isso que ela é tão gelada, Lena? Boa. A Lena, ela para assim. Eu acho que se tu for um alien, então quer dizer que nem todos os aliens são ruins. Ela acabou de dizer que você é boa, Mandinha. Olha só, eu semeando a discórdia. A gente não é mais amiga, Lena. Por quê? Você disse que eu sou. Que eu sou. Boa. Isso. Mas é que tu é. Ela olha pro Zion assim. Zion, a Mandinha não é boa? Aí ela te encara com uma cara de. Você vai morrer se você disser que sim. Ele olha assim. E tipo, aí na cabeça dele vem tipo o seu Moraes falando assim: é muito difícil conquistar as mulheres dessa família e tal. Ele olha assim e fala assim: ela não é tão boa assim, não, Lena. Era meio façante às vezes. Como Sei assim? lá. Ela não é tão boa assim, não. Não é, não, não é. Isso aí é só porque tu tem preconceito com alienígena.
Ele chega perto dela e fala assim. Ele chega perto da Lena e fala assim. Não contraria, não, senão não consigo conquistar a moça. A Lena pergunta na voz normal dela, porque ela não se dá conta. Por que tu quer conquistar a moça? Conquistar o quê? Conquistar. Do nada. Bom demais. A Lena, ela só fica tipo, eu não entendo essas coisas. E volta a olhar os documentos da NASA, que ela entende mais. Fica olhando esses documentos da NASA aí, porque você entende isso melhor do que... O que tá escrito aí? Sacou? Vamos mudar de assunto que ele vai acabar se entregando. Ai. Ué, tá escrito que tem alienígena que entra em tubulação e mata as pessoas. A gente precisa procurar o Nathan. E a gente precisa, ela olha assim, olhar os bueiros. Talvez o teu irmão saiba alguma coisa, já que ele vive entrando no bueiro. Cadê teu irmão? Ela abre a porta. Chat, qual é o nome do meu irmão? Qual é o nome do irmão da Mandinha, Sats? Boa. Você vai gritar pro seu irmão? Uhum. Ok. Você grita? Chama ele de fedido, porque ele tá sempre nos bueiros. Bom, eu abro a porta e aí... Eu acho que é a primeira vez que vocês escutam a Mandinha gritando. Mas é um grito muito alto. Fedido! E aí ela fecha a porta de novo. O Zion senta numa cadeira e fica assim. Demora um pouquinho a bandinha. Até que você escuta tipo bum, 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 correndo, sabe? No corredor. Que foi, peste? Entra aqui agora. Ele pá, bate a porta. Que é? Eu tava jogando. Oi, fedido. Oi. Oi. Você tem amigos agora? Não. Você tá sequestrando gente? Não, eu gosto de manter meus inimigos por perto. Não é bem inimigo, assim. Papai sabe que ele tá aqui em cima? Você pode trazer um pro seu quarto? Ué, tu tá aqui no quarto também? Faz sentido. Não gosto que eu sou minha orientação sexual sem que eu não tenha definido. Eu acho que o videogame tá estragando um pouco a... Deixa quieto. Senhor fedido, tu entra bastante nos bueiros, né? Ela fica falando pra vocês que eu entro nos bueiros? É. Eu só entrei uma vez ou outra. Eu tava só curioso pra saber o que tinha lá embaixo. Não é um hábito. Tá dando pra sentir o cheiro daqui. Desculpa. O que, que tem lá embaixo? Bem, lá embaixo tem... Ele chega perto pra você assim. Tem monstros. Tem um homem molenga? Não sei, eu já vi uns mendigos andando por lá. Meu Deus. Preciso que você leve a gente lá. Ah, você vai ficar pedida também? Nunca vai ser pior do que você. Eu vou contar pro papai. Tá bom, você conta pro papai. Sabe o que o papai vai fazer? Vai fazer você ter amigos. Vai te mandar pra aquele acampamento de verão onde todo mundo é feliz. Eu vou socar a sua cara. Sabe aquele acampamento que tem uma piscina e aí você tem que usar o seu maiô? Cara, o Zion... E ele não é preto, ele é cinza. O Zion tá muito interessado nessa parte. Ele falou e ficou assim. A gente podia ir todo mundo pra acampamento de verão quando isso tudo terminar.
Cara, ela vai dar um soco no meio da cara do irmão. E assim que ele cair no chão, ela vai. Porque a Amandinha é forte, tá? Não parece, mas a bicha é braba. E aí, assim que ele cair no chão, ela vai falar: você pode contar pro papai que a gente vai fazer isso. Mas se você contar, eu vou contar pro papai do animal que você tá mantendo escondido debaixo da sua cama. Que animal? Você quer que eu conte? Você é insuportável, Amanda. Ou Eu sei. melhor, você é muito amável. Ele olha pra você, tipo, com ódio. Vendo que finalmente ele consegue te ofender. Vem! Me sigam se vocês querem ir pros bueiros. Mas eu já aviso, é um lugar inóspito. Vocês precisam ser muito corajosos. A Lena olha assim. Vai ter gente morta lá embaixo? É possível? Não, não, Lena, presta atenção. Ele tá fazendo tipo, ele. Tipo o Ele quê? é idiota, Lena. Mas se ele é idiota e ele é a única pessoa que sabe onde fica a entrada do bueiro, isso faz a gente mais idiota. Não, a gente tá usando um idiota pra ter uma vantagem. Lena, presta atenção, ele joga videogame. Você já viu? Meninos que jogam videogame, meninos que gostam de meninas que jogam videogame, isso não bate muito bem de cabeça, não. Eles choram por causa de tudo. Eles choram porque o herói deles mudou pro outro videogame. Eles choram porque o herói deles é um elfo que era branco, agora é um elfo de pele escura. Eles choram por causa de tudo. Eles choram por causa de tudo. Eles são Ele não é bitolados. Eles são bem bitolados. Aí, ele olha pra Amanda assim, tipo, nossa, ela concordou Nossa, comigo. a gente concordou, né? Mas assim, você olha pra Amanda e, tipo, ela nem olha pra sua cara, sabe? Ela só tá séria. E tipo, o Zay olha assim. E o Zay tá tipo, a gente tá em sintonia. O Zay tá pensando na música do Jorge Ben, assim, a minha, como é que é? A minha insistência é uma arma. Pra te conquistar, ele tá pensando assim, na música do Jorge Ben. Incrível, ok. É, o irmão da Amanda, então, o pedido, leva vocês até. Ô Lu, tinha o cheiroso na outra mesa, esse é o pedido. E o chat ainda não falou qual é o nome É, o do chat tá quietinho, o irmão. chat tá. O chat hoje tá de boa. É, eles estão É, com vergonha hoje. chat não. O chat tá vergonhoso. Vocês vão ter que dar o um nome ainda pro irmão da Amanda. É Vocês pedido é o apelido dele. estão caminhando, né? Fazem ali, descem pela casa e tal. Aí vocês saem. É, e aí, vocês vão seguindo o irmão da Mandinha e ele leva vocês assim para trás da casa, onde tem tipo um riozinho assim, bem tranquilinho assim. Mas ali sai um daqueles canos, sabe, grandão de esgoto, assim, que desemboca no rio. E ali é por ali que ele entra. E aí ele olha pra você assim. É por aqui que eu vou. Você vai querer ir com a gente dessa vez, fedida? Eu não. Você já soube que estão matando adolescentes na cidade? Você acha que eu vou andar na rua sozinho? Mas tu é criança. Se eles estão matando adolescente, é 2 pontos pra eles matar criança também. E vocês são adolescentes, são três ainda, devem chamar mais atenção ainda. Mas a gente toma cuidado. E a Amandinha é forte, ela te bateu até. Se bem que bater nele não é lá muito difícil, né? Pelo que tá aparecendo. Se vocês façam aí, eu vou voltar pra casa. Eu preciso terminar de fechar o meu jogo. Eu tô na última fase matando os alienígenas. Quando o Zion diz que bater nele não é grande coisa, a Lena olha assim. Então tu tá dizendo que a Amandinha não é forte? Não, eu tô dizendo que ela pode bater em mim a hora que ela quiser. Por quê? E O que falar que tu baixo. fez? Ele fala baixo. Ah, tá. Ela não escuta, então. É, Dá não. uma murmuradinha, assim, ok.
quem ela, é que ela, ela olha meio desconfiada, mas ela não pergunta mais nada. Por incrível que pareça, a criança que brinca no bueiro é mais sensata que o resto. A Bigobaldo. A Bigobaldo. A Bigobaldo é um ótimo nome. Amanda e a Bigobaldo. A gente já sabe por que que a criança desse jeito. Claramente tem uma filha preferida nessa casa. É porque o nome de um foi dado pela mãe e o nome do outro foi dado pelo pai, sabe? Uma coisa ou assim. Tipo, quando ele nasceu e a Amandinha era pequena, eles perguntaram pra ela: ah, que nome tu quer dar pro teu irmão? Bigobaldo. E aí ficou. É tipo aquele vídeo lá da família que um filho chama Xerox. Isso. E aí tem o que chama, tipo, Fernando. Tá ligado? Eu vi um vídeo maravilhoso essa semana no TikTok, que era um cara que tinha um nome super estranho, um comediante, e aí ele tava reclamando também que o nome dos irmãos dele eram super estranhos, e aí o gato chama, tipo, lá, Lucas. Que incrível. Ele tem as gato. Definições de nome de humano e bicho foram atualizadas, né? Maravilhoso. Ok, então vocês entram no bueiro. É um bueiro fedido, escuro, com aquele resto de água escorrendinho, assim, que vocês têm que andar. E é meio apertado, vocês têm que andar um atrás do outro. Beleza, eu tô em casa. É, eu vou na frente, que eu tô acostumada a andar no escuro. Mas eu acho que seria narrativamente interessante se o Zion fosse atrás de mim. Ok. Narrativamente, eu vou... Tá. Ele fica nervoso. A Lena, ela vai bem atrás do Zion, agarrada na roupa dele, assim, na camiseta. Com as duas mãozinhas, assim. Ok, então. Bem... Vocês andam por um período, vocês caminham por ali e vocês escutam um barulho. É um barulho que parece de alguém que acabou de escorregar e cair no chão. Mais ali uns 20 metros de vocês. A Lena dá um pulinho assim, ela tá com um susto. Vai continuar seguindo, Amanda. Mas isso era esse barulho foi, tipo, no caminho que a gente tava indo? No caminho que vocês estão indo. Mas é claro, agora é mais um motivo pra ir, né? Ok. Você vai andando. E você percebe uma figura que lhe é familiar. Ele tem um topetinho com os dreads amarrados. E ele acabou de escorregar ali. Vocês veem o Nathan. E vocês se encontram. Nathan! E é nesse momento que a gente vai encerrar a mesa de hoje. Pra Carol poder participar da busca. Não, foi bom. Foi bom. A gente vai acabar um pouco mais cedo porque a Carol não tá aqui, porque ela tinha aniversário de uma sobrinha. Mas ela mandou um áudio de participação especial pra gente. Pra gente ficar nervoso, entendeu? Isso. Não que a Amandinha fique nervosa, mas vocês entenderam. Pra nos mandar pro bueiro. Isso. E, já que a gente acabou um pouquinho mais cedo, eu vou perguntar pros meus jogadores quais são as teorias deles. Eu quero saber, Lena, o que você acha que está acontecendo em Rio dos Patos? Então, a Lena acha que é o governo. Uhum. É, ela acha que o governo tá por trás disso. Ela acha que tem a ver com as gangues, mas que por trás de tudo é o governo que tá escondendo alguma coisa. Talvez eles estejam usando as gangues pra... Olha a Ana anotando várias ideias pra ela usar depois. Mas talvez eles estejam usando as gangues como bode expiatório, ou talvez eles estejam manipulando as gangues pra elas fazerem o trabalho sujo deles, mas ela tá convencida que tem a ver com o governo. Uhum. A Renata tem algumas teorias que vão um pouco mais longe. É, além do possível envolvimento de alienígenas, ela também pensa num culto que adora práticas egípcias de mumificação.
E que essa prática de tirar os órgãos sem tu realmente abrir a pessoa e tirar as coisas pelo nariz e tal, já era feito, né, quando ia mumificar a pessoa. Então, tem. Por que não? Né? Teorias. Por que não? Muito bom. Amandinha. Então, a Amandinha, apesar de mórbida, ela costuma ser mais racional do que gosta de admitir. Então, ela não pensou em nenhum momento que fosse alguma coisa extraterrestrial ou alienígena de qualquer forma. Ela pensou que era apenas um grupo de pessoas tendo um modus operandi específico, sabe? Não é como se ela já não tivesse visto isso antes. Eu Só que consigo ver agora. a Amandinha ouvindo True Crime pra dormir, pra Isso, relaxar. era a música de niná dela desde cedo, né? Que a mãe dela colocava pra ela. Ela revezava, era entre isso e aquelas músicas com guturais, sabe? Era essas duas que ela revezava. Ela revezava. Mas a questão é que quando a Lena viu essas coisas sobre aliens, o Nathan falou que o corpo era mole, esquisito. E ela não acha que o Nathan ia mentir porque ele estava muito alterado, sabe? E ela, na verdade, o que convenceu ela de que ela poderia estar errada, que é uma coisa que ela não gosta de admitir com frequência, mas o que convenceu isso foi ver as anotações do pai dela. Porque o pai dela não é o tipo de pessoa de teorias da conspiração. Ele é o tipo de pessoa que trabalha com fatos. E aí Ele é ela se deu conta cientista, de né? que ela não conhece uma boa parte do pai dela, que agora ela vai ter que descobrir para dissecar o máximo possível de informações disso. O que a Flávia acha? A Flávia não acha porra nenhuma. Faço a menor ideia. Eu estou aqui apenas curtindo muito, criando plots de romance para deixar as intrigas adolescentes mais interessantes. Adoramos um chip. É isso, gente. É só isso que eu sei fazer. Ziondinha é o nome desse chip. Ziandinha. Bom demais. Eu deixo as teorias para Renata, porque a Renata é boa nisso. Zion, Luciano, quais são as suas teorias? Porra, então, a minha teoria primeira. No início eu tava pensando uma parada meio limpeza de grupos babacas da cidade. Mas a parada ficou meio séria, tá ligado? E eu, tipo, eu penso numa parada meio sobrenatural, eu, Luciano. O Zion, cara, o Zion só quer proteger, tipo, as pessoas que ele ama, tá ligado? O Zion só tá ali, tipo, pra proteger. Vai ali fazer o papel dele. E ele, Gay. tipo, ele meio que ele desencana, sacou? Justo. Ele tá ali pra proteger quem ele precisa proteger. Zé é nosso garoto de ouro, né? Ah, Ele é um que menino de ouro. gay. Muito gay. Ele é um menino de ouro. Ele é muito fofo. Então, senhoras e senhores, nossos viewers, espero que vocês tenham gostado de. Estou entregando pistas para os dois grupos. Agora, os dois grupos têm informações importantes junto com eles. Talvez a informação de um grupo seja um livro de vampiro, a máscara e o outro seja dados alienígenas. O que eles vão fazer com isso? Cabe a nós nos próximos episódios descobrir. Quem sabe com mais opiniões de Edna Comédia e Frederico Fardo no, na próxima rádio da cidade, né? Que afinal, mais três casos, três jovens assassinados apareceram. Um deles, inclusive, que apareceu na semana passada, né? Nossa moça da biblioteca, Tina, foi assassinada. Tadinha de Tina. É muito triste morar nessa cidade. Mas então.